Bom, os colegas fusqueiros eles pediram para postar um vídeo aí com o som do escapamento do modelo do Puma com ponteira tipo turbo. Então eu vou fazer um videozinho aqui com o carro rodando, andando. Esse primeiro videozinho aqui eu vou fazer com velocidades mais baixas aqui no circuito urbano, para a gente ter uma ideia mais ou menos aí de como fica o som. Eu acho que fazer o vídeo aqui com o carro andando dá uma ideia melhor de como que é o som do escapamento. Vamos lá. É isso aí, pessoal.